Ah, peraí que o pessoal tá reclamando, né? Então vou ficar assim, ó. Não, vira assim, eu acho. Não sei. Porque vai pegar um lado eu ou vai pegar outro você? Mas é o jeito, assim. Gente, a gente não sabe mexer com nada. Dá uns lapela pra gente É presente. pronto, aí. Resolve Resolve o tudo. problema. Mas resolve tudo mesmo. Mas resolve pra caralho. Muito. Volta agora a Pena da Pena, que é o miote. Aqui é o David Fincher, já fez melhor. O que que Vamos, vimos? vimos. Nerve. Nerve. Pra mim é nerve. Vocês falam inglês, mas eu falo nerve. Nerve, é porque o miote é Eu nerve. sou brasileiro. Isso, e não desiste nunca. Nerve, um jogo sem Isso aí. regras. É um filme pra adolescente. É. É o sobrevivente de hoje em dia. Só que o Nossa, sobrevivente é bom. você lembrou dessa agora, hein? Não é Caraca. não? Mas não é verdade. Sobrevivente é assim, no mesmo estilo, Big Brother. Tem um jogo que é feito por anônimos, ninguém sabe de Um onde vem o jogo na jogo, online. internet, online, que Que não é a. só na internet, mas é nisso aqui, ó. Isso aí. Nisso aqui, smartphone. É Smartphone Era Movie. Um filme da era do smartphone. Isso. Que você pode ser observador ou jogador. O Isso. E o jogador nome do faz. jogo é Nerve. O jogador faz o quê? Aceita desafios e ganha dinheiro com isso. Se ele cumprir, ele ganha a grana. Se ele não conseguir cumprir, ele tá fora do Tá jogo. fora do jogo, Tem tá? regras, né, pra Isso. cumprir do jogo. E os observadores que estão lá filmando tudo, e eles que fazem os desafios. O subtítulo do filme tinha que ser Nerve, haja bateria. É mesmo, né? Porque o jogo dura 24 horas. É Não. o que falam lá. E como? Não dá. Não dá. Não dá. Pois O é. filme tem a Emma Emma Roberts, que Roberts. fez o Família do Bagulho. Ela era uma das filhas do Eu não me casal. lembro dela. Eu não vi esse Eu só vi filme. esse filme com Eu não ela. me Não lembro lembro de mais nada. de nenhum Acho que outro ela. filme com ela. Ela deve fazer sériezinha assim, não sei. E E o com Dave Franco. Dave Franco, que é o irmão do James Franco. É Isso. chato, né, a gente ter que falar isso? Tipo, o cara, ele é conhecido por ser irmão do James Franco. É mesmo. Ele é tipo, ele é o James Franco mais novo e pior ator. É. Muito pior. Ele tava naquele Truque de Mestre que a gente viu, não Truque é? Mestre, Ele tá ele é no um dos Truque de mágicos, Mestre, é. ele é um dos Um dos mágicos. mágicos. E no Vizinhos. Tem também a Emily Mead, que tem um papel até relevante É, na história. com certeza. E tem da nossa velha guarda, tem a Juliette Lewis, né? Juliette Lewis, com Juliette Lewis, certeza. que faz a mãe da Emma Roberts. Aí a história vai desenrolando, eles têm que Isso. ficar fazendo essas missãozinhas. Aí no final das contas você descobre lá um plotzinho twist bem xoxelento, bem xoxelento, bem Eu acho que xoxelento. começou bem. O filme até começa Começou bem. bem, Tem uma boa começou bem. fotografia, tem uma boa sacada de direção com essa questão do online, do não sei o quê. É muito, assim, é muita edição também pra YouTube. É aquela YouTube, aquela rápida. Não para, você tem que prestar atenção porque vai, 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 vai. E tem hora que você se perde. Tem isso também, É. né? Muita coisa acontece assim. É, eu acho que Mas depois para. ele não perde. Sabe por que ele não perde? Porque o filme é didático. Não, eu sei, Ele mas quer te assim. explicar tudo, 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 Na metade tudo, tudo. pro final ficou assim. O problema do filme é a história em si. Não a questão de ter um jogo e as pessoas jogarem o jogo e ser um jogo secreto. Porque isso já foi feito. Eu posso citar pelo menos um exemplo que foi feito melhor, que é o Vidas em Jogo do David Fincher. Muito melhor. E já não era um filme lá essas coisas, mas é muito melhor do que esse aí. E numa época que nem tinha internet. A grande questão é que você tem que suspender a sua crença num nível tão alto que, tipo, nem se o filme se passasse num planeta de Star Wars, você acreditaria naquilo. De que aquilo é possível. Tipo, é tanta coisa que você precisa suspender a sua crença para poder o filme fazer algum sentido, para você poder curtir de uma maneira legal o filme. Tudo tão conveniente, tudo tão querendo ser amarradinho, só que é amarrado de uma maneira porca, de uma maneira moda caralha, que fica vazio de sentido, vazio de propósito. Cara, o filme ele é bem dirigido. Até a menina atua bem, eu Não, a menina é gostei boa, a dela, menina é boa, né? Ele é meio canastrão é. É, pra mas ela é caramba, boa. mas ela é boa. O começo do filme é legal, a primeira hora, digamos É, assim, não, né? Os a primeira primeiros parte do filme, 45 é. minutos assim de filme vai bem. Aí depois ele começa a exagerar demais Pô, e nessas meio que cansa. e meio que cansa. Tem uma hora que dá uma barrigada Dá, forte, porra, pesada. deu. E aí depois ele não engrena É. mais. Potencial desperdiçado. Qual a tua nota? Cara, é difícil, porque tecnicamente o filme é bonito. Gostei muito da fotografia. A edição tá até legal também, com aqueles efeitos de eles mexendo no computador e tal. Ele tem umas coisas interessantes. As atuações não tão, não é o que estraga. Faz assim, se você é adolescente e nunca viu nenhum outro filme na sua vida, é um Vale a Pena 3. Eu vou dar três. Tá? É Eu um vou dar Vale a Pena três. 3. Pra mim é três. Agora, se você é um véi igual eu, fica em casa, velho. Mas por que eu dou três? Porque assim, eu achei interessante esse negócio da história mostrar como tá hoje em dia, principalmente com o adolescente. Porque acredita em tudo que tá no celular, tudo que tá na Isso é internet. verdade. Isso aí é uma coisa que é perigosa, Isso é verdade. né? Mas aí que tá.
O filme, ele... É, mas aí, pois é. Ele desperdiça a oportunidade de jogar na cara do adolescente, de falar, ó... Pode acontecer cuidado, isso com você. Cuidado com a merda que você tá fazendo. Pois é. Então é isso, o filme estreia dia 25 de agosto. Não se esqueça de curtir o vídeo, assinar o canal, assinar, se inscreva no canal para receber. Outra coisa, uma dica rapidinha, se inscreve no canal e do lado do canal tem um negocinho agora que é uma configuração para você receber o aviso. O aviso. É uma sinetinha no celular, é uma sinetinha e no browser eu acho que você tem que abrir um drop-down e escolher lá para receber aviso. Faz isso que ajuda vocês a receberem notificação de quando sai vídeo novo. Com certeza. E olha que vai sair vídeo novo. Vai sair muito. Mas já, a gente já gravou um monte. Muito. Não só de Vale a Pena, mas de outras coisas com do certeza, nosso Refil TV. Muita coisa. Muito interessante. Então é isso. Tá. Curta, assina o canal, se inscreva. Continuando mesmo, hein? É, tamo por aqui. Tamo por aqui. Mudou o endereço, eu acho que talvez... O endereço ainda não. Ainda não. Endereço ainda não, mas... Mas a gente tá torcendo pra que em breve mude. Pode ser que mude. Tá bom? Muito obrigado. Valeu. Valeu. Seja nosso padrinho também. Padrinho ou Patreon. Que a gente vai ter o microfone lapela.